sou. Pai, o jantar tá na mesa. Eu vou. Passa contigo. Estava só a lembrar-me da cara dele. Ele estava tão contente de ir embora. Até já tinha escrito para a família e tudo a dizer que tinha lugar marcado no avião. As guerras estão cheias de histórias destas. Foras que se esqueceram. E as que já ninguém sabe. Sim. Sara, eu vou-te buscar e tu vens comigo. Sim, vens comigo que eu sou teu pai. Foi essa puta, não foi? Essa puta da tua mãe, essa vadia. Chama lá que eu quero falar com ela. Sara, responde. Ouve. Sara. Lúcia, Sara. Porra de um cabrão, porra de um cabrão. Eu sabia, sabia que isto não era boa ideia. É só para me pôr assim. É só para me pôr assim. Eu desta vez dou cabo delas. Dá-lhe, dá-lhe. Acelera, capinha. Acelera. Acelera, porra. Maldita hora! Mas é tua mulher! És! És mulher! Pá. Tem calma, porra! Tem calma, pá! Eu não planeava isto sozinha, não! Foi aquela puta! Aquela puta que sempre gostou de dar-me à confusão! Oh, pá, anda com esta merda para a frente, pá! Pá! Acelera, caralho! Pá! Pá! Mas o que é que estás a... Pá! Mas do caralho, pá! Panelheiro, pá! Corre! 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 Olha que os gajos fogem, cabrão! Olha que eles fazem! Olha a mina! Olha aquela armeita de teus mãos! Pá, oi! Pensei que nós viemos aqui com vida! Eu avisei-te, Carlos! Meu filho, epa, calma! Era? Preto de um cabrão! Vou acabar epa, com a tua que raça! Calma. Isto é porque mataste! Vou acabar com a tua raça! Vou acabar com a tua mãe preta, aquela grande. Perdeste! Hã? Não os ouves! Não os ouves! Estão vivos! Vivos! Aqui! A puta ainda não acabou! Ainda não acabou. Acaba com ela. Acaba. Acaba comigo. E acabas com ela. Acaba comigo. Acaba comigo.